louca, nós adora. O TikTok, ela rebola. Com as mina louca, nós adora. E as mina louca... Ah, cara, que susto, cara. Porra, Matheus. Que gostoso. Que cutosco! Caralho, olha o Minaj. Peraí, Júlio, tá muito gostoso, tá bem? Não. Porra! É enganação, mano. Ali é enganação, viu? Ali, mano, é. Não é coisa pra. Ali não é qualidade de vida pela OMS, não, mano. A OMS garante água, a OMS garante comida e a OMS garante saúde, mano. Ali não tem porra. Deixa eu entrar no carro. Valeu, tropinha. Valeu, tropinha. Caralho, acordamos cedão mesmo, viado. Que isso, mano. Tá ligado? Mano, comecei a ver porna do lado desse cara e falou, qual foi, mano? Tu faz isso não. Porra, mano, esse cara tá de nada. I got the red eye cheek, we could fade on it. We could fade on it. We could fade on it. Better way. Você não repara, tá ligado? Você só entra no carro. Ah, vai tomar no cu. Tô falando que eu tenho um carro, eu sei que é. Vai aparecer aqui também, Ivo. Suco de maracujá. Tô esperando manter a forma, vai ver uma nova jogada aí, uma nova temporada. Quanto é que foi o lucro da Costa Souza ontem? Ah, mano, isso aí é coisa que a gente nem foca, tá ligado? Fala, meus amigos, chamei vocês aqui hoje pra poder ter uma reunião de negócios. Me dá essa câmera aí. Te dou. Agora eu quero te filmar. We could fade on it, we could fade on it, fade away. Pegou uma parada. Aí, grava isso aqui. Mano, só agora eu consegui perceber qual é o desenho. Matheus é muito pederasta, olha também, essa cabeça tá com algum problema, mano. Tá com uma infecção, tá? Tá tudo, tá tudo. Obrigado. I feel like you only hear me when I need you. I guess we don't step in like some see through. To show you I'm on your ass like he feels. Even cheese could not get like I need to. Skin tight, so red and I'll see through. You can let your frozen heart mislead you. Even cold blooded things still bleed too. Rapaz, é o bandido ruim. Bandido louco. Vou mandar pro Greenpeace, mano. Bora, cachorro. E a caixinha, mano? Olha lá ele. Ficou no carro? Jovem Tralha, vai lá, Jovem Tralha. Passando mais uma marcha, passando mais uma marcha. Passando mais uma marcha, passando mais uma marcha. Passando mais uma marcha, passando mais uma marcha. Mano, eu tô correndo muito, mostro que é velocidade pra gata. Baby, eu sei fazer, eu sempre aprendo de tudo. O carro rival passou, essa lataria de furo. Meu cachê é o Big Pan, falo isso porque ele é muito gordo. Ninguém no tempo do bronze, muito interesseira no tempo do ouro. O gata é o que te faz bem, começar com a letra D. E o que eu quero de você, começar com a letra B. A Ashe virou minha casa, hoje o meu flow tá na bala. Vivo no tempo do ouro. Jogo minha mãe na Itália, jogo meu pai na fazenda. Jogo talento no estúdio, jogo Dior na minha pele. Jogo dourado no escuro, jogo meu som na sua bed. Jogo roxo no Proed. Lirica gringa, botei pra minha firma. Nas americanas nós mete. Vem meu show nessa night. Mostra o tubarão. Olha o tubarão, cria. Todo mundo querendo ver o tubarão. Olha o tubarão do cara. Ele diz que isso é um tubarão, mano. É um tubarão. PM já pegou, já confiscou droga, confiscou a porra toda. Olha a cara do marginal que tava na frente. Falamos que ele tava sequestrando nós. O PM falou assim, desse tamanho?
uma porra de uma vara pau atrás. Fez porra nenhuma essa vara pau. Tão lá no cu, mano, esses caras. Pegou a visão da história, Vitor? Tomar no cu. Nach dem Lied ist vorbei.